O incêndio destruiu uma área de vegetação no bairro Ferroviários, em Ipatinga. O fogo consumiu 23 hectares de uma área verde que fica às margens da BR-381. O incêndio começou na sexta-feira à noite, foi controlado pelos bombeiros, mas no sábado pela manhã, os militares voltaram a registrar uma reignição na mesma área. Foram mais de 3 horas para controlar o incêndio. A área destruída pelas chamas tem o equivalente a 5 campos de futebol e fica às margens da BR-381, no perímetro urbano em Ipatinga. As chamas se espalharam rapidamente. Por se tratar de uma localidade montanhosa, os militares do Corpo de Bombeiros usaram abafadores para apagar o fogo. O combate a incêndio é equipes no local com abafadores, né? E técnicas de combate a incêndio em vegetação. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o incêndio pode ter sido criminoso. Os militares já têm a informação de um homem que foi filmado colocando fogo na vegetação. O caso já foi repassado para a Polícia Militar de Meio Ambiente. A guarnição esteve no local e debelou os focos de incêndio. Posteriormente, houve um novo chamado e, segundo informações que precisam melhor ser apuradas, que um indivíduo retornou ao local e ateou fogo à vegetação. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o incêndio teria começado na noite da última sexta-feira. Os militares estiveram no local, conseguiram apagar o fogo, mas na manhã de sábado as chamas reiniciaram. O tenente Jorcélio alerta para o perigo. E orientamos aí a toda a população que caso visualize alguma atitude desse tipo, né, que nos contate imediatamente para que seja dada a resposta mais rápida possível.